did? Would you have told me? Charlie! Ada, right now, we have a job to do. You with us? Eles são a minha família! Eles são a minha família! Olha as merdas que você fala! Devia ter ficado na sua garotinha! É princesa do inferno pra você, verme! Thank you.